E vamos chegando aqui com o Cyber DVD. Ó, já coloquei aqui o USB para tocar. Depois eu mostro um DVD e ó, que aparelho tá zerado, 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 zerado. Ó. Foi, conseguimos ver aqui ou não conseguimos? Tá de rosca. E agora, conseguimos? Conseguimos. Gente do céu, hein? Bom, é isso aí, ó. Aqui, ó, que maravilha. Aqui, que trocamos aqui de faixa. É bonito ou não é bonito? De São Paulo. Vale seu like M680. ou não vale seu like? Limitada, 90.9. Se vale aquele likezão. Modulada. Eita, deixa eu abaixar um pouco o volume aqui. Se vale o likezão, vamos que vamos. Vamos pôr um DVD aqui, gente. Gente, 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 ó. Chama no zap, ó. Chama nós no zap aí, ó. Ou deixa o link na descrição do vídeo, ó. Cyber. Não perca, não perca. Que esse aqui. Muito rápido para vender um aparelho desse, hein? Porque, ó. Aparelho desse bem conservado, assim, ó. Nesse estado. Vende muito rápido ou não vende, gente? Ó. Bonito, bonito, bonito demais. Hi, I'm Martin Short. And if you're like me, or if you just like me, then you know the Saturday Live. Põe aqui um cartãozinho de memória também. E aí a gente finaliza o vídeo, certo? Cartão de memória. Cartão de memória colocado. E a leitura está sendo feita no 1, 2 e no 3. Ó. Legal. Legal, né? Legal demais. Bacana demais. Audio picture system clock. Bom, gente. Agradecendo vocês ficarem até aqui, dê o like, se inscreva no canal, se possível, é grátis. Como diz um amigo meu, é grátis. Ó, que aparelhozinho bacana, né? Ó, chicote, já com soquete 16 vias, que é difícil achar. Comprido, chicote. Tem RCAs. É isso aí, gente. Valeu. Deus abençoe. Obrigadão aí. Olha. Solta a frente. Solta. Aqui, ó. Aí, frente solta. Aí fica piscando ali, ó. Dizendo, não chegue perto, ó. Chama no zap. Fui.